chegaram todos lá no Partidor. Vamos andando a partida para o Grande Prêmio Consagração 2017. Agrupar os competidores pela baliza 5, nós temos tal. Pela meia dúzia, nós temos Champion Down. Vamos acompanhando a briga bonita entre os competidores. Pela baliza 7, nós temos Champion Down. Lá por dentro, nós temos Knock. Champion Down veio para a foto da vitória. Champion Down.